Oi, pessoal, começando mais um vídeo aqui do canal, né? Hoje é segunda-feira, dia 25. Quero gravar aqui e postar para vocês hoje ainda, senão vou postar amanhã, dia 26. Mas hoje eu vou estar dando uma organizada aqui pelo meu espaço de trabalho, pelo meu ateliêzinho, que eu já mostrei para vocês. Tem vídeo aqui no canal, eu vou deixar um cardzinho bem aqui, depois vocês vão lá e assistam. Tem um tuzinho aqui. E o vídeo de hoje vai ser de organização, tá bom? Como passou semana passada, final de semana, ficou bem desorganizado aqui, bem bagunçadinho. Vou mostrar, dar uma tour aqui pra vocês do antes. E aí eu vou arrumando. Conforme eu for arrumando, eu vou falando algumas coisinhas, a gente vai conversando. E aí eu vou tirando algumas dúvidas também, que às vezes o pessoal pergunta. E a gente vai falando, eu vou mostrando o que que eu tenho aqui, o que que eu não tenho. Eu vou falando pra vocês, tá bom? E você que tá chegando aqui agora no canal, ainda não é inscrito, deixe seu like, se inscreva no canal, deixe um comentário com sugestões de vídeos, tá bom? Que eu sempre faço de tudo para atender vocês. Lembrando, pessoal, a gente tem um grupo lá no Telegram que a gente tenta se ajudar, né? Tenta um ajudar o outro. Eu não consigo estar sempre lá, mas sempre que eu consigo, eu tô lá respondendo vocês, tá bom? Então é isso. Vem comigo. Dá só uma atualizada para vocês terem noção do que eu falei. A baguncinha que tá aqui. Porque acaba que a gente vai pegando papel, vai tirando, vai colocando e vai misturando, que eu já não sei mais nem o que tem. Tá uma bagunça, né? Mas a gente vai arrumar aqui hoje, tá? Vocês vão arrumar junto comigo. Eu tô querendo dar uma mudada, tirar esse móvel daqui, isso aqui. Talvez eu coloque pra esse lado, ainda não sei, mas eu vou ver direitinho. Aqui também tá tudo fora do lugar, né? Tem papel que eu cortei, então que eu vou cortando, vou agilizando. Então, acaba que fica tudo assim, né? Aqui também, essa iluminação aqui que eu uso, que eu tava gravando o início pra vocês. Aqui, ó, tá tudo bagunçadinho. Aqui também tem muito papel cortado, aqui também. Ó, dá já uma geralzinha. Eu quero organizar esses canudos aqui. Tem alguns que já acabou, eu vou dar uma organizada. Aqui são os mimos também. Que eu tenho que arrumar, fazer mais, né? Tô com pouquinha coisa. Ó, tem um restante aqui. E aí acabou que ficou as coisinhas meio que jogadinha, porque a gente vai fazendo correria, acaba que não dá tempo de organizar. Mas eu vou organizar aí com vocês. E aí vocês vão me dando sugestões, porque como eu falei pra vocês, aqui é tudo branquinho, ó. Tudo branco. Então, ó, tudo branquinho, ó. Então eu quero fazer alguma coisa pra dar uma colorida aqui, botar alguma decoraçãozinha, não sei. Ainda tô vendo. Eu tô querendo comprar, não tem aquele painel Eucatex que chama, se eu não tô enganada, que ele é todo perfuradinho, pra me dar uma organizada. Eu tô querendo comprar um pra colocar aqui. Ainda não sei, vou ver direitinho. E outra coisa que eu tô querendo também é comprar uns cavaletes. Porque esse daqui, eles têm um suporte aqui embaixo, ó. Ó, fica assim o suporte, segurando, ó. Só que aí eu gosto de mudar. Eu gosto, às vezes, de tirar de um lugar, colocar pro outro. Então, aqui me impossibilita, né? Não tem como. E aí, eu vou ver se eu compro esse suporte, o cavalete, pra mim poder colocar pra outro lugar, poder mudar. Aqui também é fixa, essa minha mesinha aqui, ela é fixa. Ó, acaba que fica um pouco impossibilitado, né, da gente mudar, tirar. Eu não gosto, às vezes, de estar sempre no mesmo lugar. Eu gosto, às vezes, de estar mudando. E aí, eu vou pensar numa outra opção pra cá também. Não sei se eu compro o cavalete pra cá também, porque aqui é menorzinho, né? Não sei, ainda tô na dúvida de que eu vou fazer. Mas é isso, conforme eu for fazendo aqui, eu vou mostrando pra vocês. Essa parte aqui eu tô querendo tirar essa impressora daqui, porque às vezes eu preciso de um espaço aqui, que às vezes assim, eu tô imprimindo e ao mesmo tempo eu já quero ir cortando, já adiantando, e eu fico só com esse espacinho aqui, ó. Às vezes aí no celular tá parecendo que é grande pra vocês, mas aqui pra mim não é, ó. É um palmo, é bem pequeno. Então acaba que o espaço que fica pra mim aqui é muito pouco, né? Então eu não tenho onde colocar. Eu coloco aqui nesse criado mudo aqui, ó, que eu tinha. Eu coloquei aqui, fiz essa gambiarrinha aqui pra pôr essa impressora. Mas eu até pensei em pôr a outra em cima, né? Mas eu acho que não vai ser uma boa ideia. E aí eu não tenho espaço pra colocar outra, eu não sei. Eu tô pensando em pegar essa mesinha aqui, que ela fica ali só pra colocar coisa em cima, e pôr ela aqui do lado. Porque aí eu consigo pôr as duas impressoras em cima. Eu acho que pra mim vai ficar melhor, né? E aí eu pego esse móvel. E aí, eu coloco ele ali, porque é um dos únicos que eu consigo, assim, movimentar para tirar, assim, do lugar. São esses três aqui, né? Então, eu acho que é isso. O que que vocês acham, gente? Já vai comentando aí.
Eu acho que eu vou fazer isso, porque para mim fica bem mais prático. Elas vão ficar só de um lado só, e aqui ficaria só o computador. Aí dá para me botar um jarrinho de flor ali, fazer algo bem bonitinho. Aqui em cima ainda tá bem desorganizado, assim, ó. Muita baguncinha que eu vou já tirar também e vou dando uma limpada e já vou organizar. Mas eu acho que eu vou puxar logo a mesa para cá, para mim já ir pôr na impressora, que eu acho que vai ficar bem melhor aqui. E aí eu vejo o que que eu faço com esse móvelzinho aqui, que eu ainda não sei se ele vai permanecer aqui ou não, apesar que tem as gavetinhas, mas tá cheia de coisa também, ó. Porque acaba que onde você vai tendo espaço, você vai colocando as coisas, né? Vai juntando coisa. Então eu vou ver o que que eu faço. Vamos ver aqui o que que vai dar. Como eu mostrei pra vocês, aqui eu coloquei esse aqui é um suporte celular que uma amiga minha fez pra mim, ó, que fofinho. Às vezes eu coloco aqui pra assistir vídeo, coloco ele aqui enquanto eu tô fazendo as minhas coisas. Aqui tem alguns lápis, né, alguns pincéis. Às vezes eu preciso pra fazer alguma coisa, eu sempre vou deixando aqui, tá? Tem pincel, canetinha, marca-texto, que eu vou até tirar daqui alguns, que eu vou colocar no outro suporte ali, ó. Marca-texto, que às vezes eu vou fazer meu devocional e eu sempre gosto de ter por perto. E aqui ainda tem algumas coisinhas, ó. Eu vou arrumar aqui pertinho do computador. Esses daqui que são coisinhas que eu uso. Essa caixinha que fofinha, ela é de caneca. Deixa eu focar aqui pra vocês. Na época que eu fazia caneca, aí eu sempre fazia essas caixinhas pra pôr, ó. Lindinha, né? Mas como eu não faço mais, eu nem vou deixar aqui. E aí eu coloquei esse caderno, esse outro caderninho também, um livrinho. Essa outra agendinha é de 2019, mas eu tenho algumas coisas anotadas nela e eu deixo aqui. Ela é bem fofinha, né? Mas essa daqui também que eu tô usando agora. E aí mais alguns cadernos que eu sempre gosto de ter. Agora eu vou dar uma arrumadinha aqui em cima. Vou dar uma organizada, tirar algumas coisas, dar uma limpada. E aí eu já mostro pra vocês. Tava aqui arrumando e peguei minha Bíblia. Essa Bíblia é muito legal, que eu sempre tava olhando aqui os meus desenhos profissionais. Até mostrei lá no meu Instagram. Eu tentei colocar o link do meu Instagram pessoal aí, mas não consegui. Mas o link do meu Instagram da lojinha tá aí. E lá tem o link pra vocês e pro meu pessoal, tá? E aí eu tava mostrando aqui alguns desenhos que eu já fiz no meu devocional. E é muito bom a gente ter um momento com Deus e desenhando é melhor ainda, né? Deus vai falando e a gente vai fazendo, né? Colocando. Eu vou colocar aqui em cima. Tava ali daquele outro lado, ó. Já limpei aqui em cima, ó. Aqui também já mostrei pra vocês. Aí eu vou colocar aqui. Acho que vai ficar legal aí. Que eu gosto que fique assim aparecendo. Aí eu tenho mais alguns lápis aqui, ó. Algum tá bem bagunçadinho, mas eu não vou mexer agora com isso. Aí eu vou pôr, que eu sempre quando eu vou desenhar eu pego, ó. E eu acho que ali em cima vai ficar só isso por enquanto. Eu acho que eu vou pôr um porta-retrato ali, que tava aqui em cima. Vou já pegar ele e botar. E aí por enquanto é isso, ó. Ficou assim. Mais organizado, né? Aqui ainda tá assim, eu vou já tirar a impressora, a mesa eu já coloquei aqui do lado, ó. Deixa eu vir pra cá. Que eu mostrei pra vocês, ó, a mesa já tá aqui do lado da mesa do computador. E aí eu vou já arrumar, terminar de tirar essas coisinhas e colocar as impressoras aqui, eu acho que vai dar certo. Ó, e é isso por enquanto. Atualizando vocês, olha a paz voltando. Gente, ficou bom. Tô aqui sentada na cadeira. Ó, ficou sobrando um pouquinho aqui e um pouquinho aqui, mas não tem problema, pelo menos é que ficou melhor. Ó, então a mesa ficou aqui só com as duas impressoras, né? Então aqui vai ficar só o espaço de imprimir, ó. E aqui ficou a mesa do computador. E aí sobrou bastante espaço aqui, aqui do lado. Então, pra mim, eu achei que ficou bem melhor assim. O que que vocês acham? Me digam aí. E aí eu coloquei as coisinhas ali, aqui. E aqui tá tudo branco. Como eu falei pra vocês, eu quero fazer alguma coisa pra dar uma diferenciada aqui. Eu ainda não sei. O que que vocês me sugerem? Deixa aí dicas que eu tô querendo dar uma decorada aqui, tá bom? Então, se vocês tiverem alguma diquinha pra me dar, aí eu faço aqui. Eu vou ver se mais pra frente eu faço uma bancada pra pôr aqui,
né? Uma branquinha, só para pôr essas impressoras aqui, ó, para não precisar ficar esse móvel aqui, deixar tudo branquinho, que vai ficar bem bonitinho. Vou ver o que que eu faço. Mas por enquanto vai ficar assim mesmo com essa mesa aqui, tá? E é isso, ó. O que que vocês acharam? Eu amei, ficou bem organizado. Mas em compensação, olha isso, gente, misericórdia. Tem muita coisa ainda para arrumar. Foi só esse lado, ó. Já coloquei o móvel ali, como eu falei para vocês que ia colocar. Mas ainda tem tudo isso para arrumar. Ô, Senhor, me dá forças. Mas vamos lá, né? Já venci esse lado aqui, ó. Tá vencido. Então, bora vencer o outro, em nome de Jesus. Dei uma organizada aqui nas sacolas, ó, já coloquei tudo aqui. Tava no saquinho, mas eu acho melhor tirar, porque fica até mais prático, né? Aí coloquei algumas que eu tinha aqui também, nessas molinhas, ó. Mas eu gosto bastante de usar sacola de papel, quando é pra entregar alguma encomenda, tipo, encomenda maior, como essa daqui. Eu tenho até que comprar umas maiores que essa, porque às vezes quando o pessoal me pede aqueles cards, aí acaba que essa daqui, ela é grande, mas ela não cabe tanto. Mas eu quero, preciso comprar daquela bem maior. E aí eu vou pôr ela aqui em cima. Opa! Só com uma mão não vai dar com a sacola. Deu, ó. Vou colocar ela aqui, ó. E aí eu vou dar uma organizada nessas pastas, tirar o que não para jogar fora. E aqui também eu vou dar uma organizada, que eu tenho uns papéis para enrolar e deixar aqui, para ficar mais organizado. E é isso, ó. Vou terminar de organizar essa parte. Vou dar uma arrumadinha agora aqui nessa parte dos mimos. Eu tinha colocado em dois, né? Mas vou colocar aqui. Mas eu acho que eu vou deixar só nessa mesmo, que ela é maiorzinha. Já tem alguns clipes. Eu preciso trocar essa embalagem, porque tá com o número antigo. Eu preciso trocar eles. Vou ver se depois eu troco. Olha, tem alguns. Eu não dei mais clipezinho. Acabou que eu fui dando as outras lembranças e esqueci dos clipes. Ó, tem bastante ainda. Dos clipes pompom, né? Ainda tem esses aqui também. Colocar aqui. Tem esse daqui que eu fiz pra tirar foto, tá aqui também pra dar. O de xuxinha, eu tenho. Deixa eu ver. Tem três ainda de xuxinha. Chiclete, ainda tenho aqui ainda. Dois, quatro, cinco. Ainda tem mais um aqui, ó. Guardar essa fita. Isso aqui eu usei para tirar foto. Eu deixo aqui que às vezes eu preciso. Vou botar o chiclete aqui. Isso aqui tá só um negocinho, a xuxa nem tá aqui. Mais um clipe. Brinquinho eu só tenho três. Dei bastante para divulgar. Ainda tem essas lixinhas, ó, que eu montei. Montei pra tirar foto para divulgar também. E eu tenho esse marcador de página, esses dois aqui, ó. Que eu acabou que nem dei ainda. E é isso. Que eu vou tirar. E aí, esse ficou assim. Coube tudo, né? É bom que vai diminuir a quantidade de coisas aqui.
dar uma arrumada aqui nessa parte dos canudos. Eu tenho bastante canudo. Mas eu sempre gosto de usar, vou tirar aqui, que fica melhor. Tem muito. Vou dar uma organizadinha, que aí vai ficar bem melhor. Eu sempre gosto de ir separando, os que tem pouco, eu vou dando, tirando um pouquinho. Bastante canudo azul. Deixa eu ver se tá vindo pra vocês verem. Tá. Assim, esse aqui que já tá aqui, ó, diminuiu, eu vou colocar aqui. Que aí já diminui a quantidade. Se tem parecido, eu vou colocando junto. Esse aqui só tem um rosinha. Gostei tanto desse rosinha aqui, ó. Desse de bolinha. Muito fofinho. Pegando esses outros aqui. Tem mais. Vermelho de coração. Tem outro aqui. Vou colocar tudo junto. Porque aí vai diminuindo esses plásticos. Eu gosto de ter várias opções desse, mas se você tá começando, não precisa você ter esse monte que eu tenho aqui. Você pode só... como é que se diz? Pode usar esse outro aqui também, ó. Que eu sempre mostro ele pra vocês, o transparente. Ele vai servir pra todo tipo de topo, né? Pode começar com transparente. E aí depois você vai só... comprando aos poucos, né? Que aí logo você vai ter o seu estoquezinho de... Desses palitinhos de papel. Canudinho de papel, né? Que chama. Dá uma arrumada aqui. Pra diminuir mais esses plásticos aqui. Eu dei pra vocês uma diquinha. Acho que tá em algum dos vídeos anteriores a esse. Eu não lembro em qual foi que eu fiz umas comprinhas. Acho que foi vídeo de comprinha. E aí eu mostrei... Que eu comprei o canudo de papel, mas eu comprei dessa vez daquele pacote que eles vêm embalado individualmente. Que eu paguei 6 e pouco em 100 unidades. Aí eu comprei desse vermelho e eu comprei... Deixa eu ver se ainda tem aqui, eu acho que eu nem tenho mais vermelho. Acho que acabou esse aqui, são os últimos. Vou colocar aqui. Comprei desse vermelho com branco e comprei o branco com preto. Deixa eu pegar aqui rapidinho pra mostrar pra vocês. Aqui, ó. Achei que valeu super a pena, ó. Ele vem assim. Eles são embalados individualmente, né? É 6 e pouco o pacote com 100 unidades. Geralmente eu pago, ó, 3,25 em 12 unidades. Então, assim compensa super. Lá onde eu comprei tinha branco... Continuando, né? Lá onde eu comprei... Tinha branco com vermelho, branco com preto, com verde, com laranja, com cinza. Eu peguei o preto e peguei o vermelho. Eles são, geralmente, são escritos bem aqui, ó. Acho que tá dando pra vocês verem, deixa eu ver. Dá pra ver. Eles vêm escritinho aí na frente. Então, eu tenho esse estoquezinho que eu guardo pra ali. E aí, os outros que eu fico usando no dia a dia, ficam aqui. Deixa eu colocar nesse outro saco aqui. E eu sempre gosto de estar arrumando, porque aí na correria do dia a dia, a gente vai só pegando, acaba que fica bem bagunçadinho, né? Então eu sempre gosto de dar uma arrumadinha neles, pra tentar manter organizado, né? Ó, rapidinho, rosa aqui, bota aqui, azul... Vermelho ficou aqui. Vou colocar as cores mais próximas. Eu tenho esses, ó. Tanto de papel que eu tirei. Muito, né? Então, ó, ficou bem organizadinho. Ó. Organizadinho assim. Cada um no seu lugar, né? E aí, deixa eu tirar a câmera aqui no tripé. E aí eu vou colocar... Aqui, ó, deixa eu virar aqui pra esse outro lado. Esse aqui foi eu mesmo que encapei, ó, então tá bem acabamentozinho aparente, ó. Então vai ficar assim no cantinho, ficou assim, ó,
Acho que ficou bem mais limpo, né? Não ficou tanta coisa, ficou bem mais organizado. Ó, pessoal, atualizando por aqui, já tá tudo... Tá caído aqui, mas são um saquinho de puxar. E tá caído, vai ficar assim esse. Mas aqui o resto já tá tudo organizadinho, né? Vamos se dizer organizado. Essa caixinha aqui não tá fechando. Eu coloquei essa iluminação aqui. Opa, caindo aqui negócio. É porque tem essas pastinhas aqui soltas. Deixa eu virar elas aqui, que aí eu acho que não vai cair, ó. Dei uma arrumadinha aqui, a iluminação, a guilhotina, tenho que terminar de cortar esses papéis. Aqui eu dei uma organizadinha, ó, nos doces, tesoura, ó, que como eu acabei de mostrar, ficou bem organizado, né? Assim, melhor do que estava antes. Ainda tá faltando essa parte aqui, ó. Sabe, só botar os papéis no lugar mesmo, tirar algumas coisinhas e aí já vai ficar pronto. Eu vou já arrumar essa parte e eu vou mostrar os papéis que eu tenho pra vocês, tá bom? Os que eu mais uso. Ó, continuando, mostrei pra vocês que falta essa parte. Só que esses aqui de cima, eu não vou mexer neles assim pra organizar. Esse de cima eu já vou deixar do jeito que tá aqui, né? As fitas aqui são cola, ó. Várias colas, paguei até 13 reais essa daqui. Aqui são os saquinhos, ó. Aqui é o álcool, aqui algumas coisinhas de papéis que eu uso. Eu vou organizar essa parte. Essa última aqui, aqui são algumas coisas do meu esposo, aqui são algumas coisinhas que eu guardo, mas eu vou organizar essas duas aqui, ó. E eu vou mostrando aqui pra vocês, vou falar de alguns papéis que eu tenho aqui, tá bom? Ó, vou começar aqui por essa parte, vou tirar algumas coisas aqui que não tá servindo, são só papéis jogados, que acaba que na correria a gente vai deixando, né? E aí, ó, esse aqui é papel acetato, cristal, 18 micras, né? Que eu quase não uso, às vezes eu fazia caixinha, aí eu colocava, tem algumas folhas aqui ainda. Vou tirar aqui também, são só papéis, que aí acaba que eu vou jogando aqui. E aí vai aparecendo. Aqui, de estoque, né? Esse aqui é o meu pequeno estoque, que eu ainda tenho aqui em casa. Eu vou ter esse pacote aqui cheio de fotográfico 230 gramas. E eu tenho praticamente a metade aqui do 230 também. São o mesmo, né? Esse aqui é o que eu tenho. Um fechado, um na metade. Esse daqui também é 230, ó. Ele é 230 gramas, ainda tem um pouquinho também. Então, aqui é 230. Depois eu quero ver se eu faço uma etiquetinha pra me colocar... Deixa eu mostrar pra vocês. Pra me colocar aqui, ó. Nessa parte. Aí fica bem mais fácil de organizar. Às vezes eu peço meu esposo tá me ajudando, ele vai pegando... Aí, como ele não conhece, então acho que fica legal usar a etiqueta. Aí, aqui agora é o 180 gramas, meu povo. Tenho dois pacotes ainda aqui. Acho que eu usei só umas duas folhas desse. Aí, eu tenho aqui. Eu tenho esse daqui, deixa eu tirar aqui. Aqui são um monte de laço, ó. Guardar esses lacinhos, tirar pra cá, folha, aqui é uma esponja, meu marido colocou essa esponja aqui na impressora que ele trocou, aí ele usou essa, toda cheia de glitter essa daqui, e aqui eu coloco papel adesivo, ó. Eu tenho alguns papéis aqui, que eu vou guardando alguns papéis aleatórios, mas nem tem nada aí, esse daqui, deixa eu ver se ainda tem alguma coisa dentro... Tem não, só o papel mesmo, jogar fora. E aqui de papel adesivo eu vou ter dois pacotezinhos, tá fechado ainda. Tenho 40 unidades, eu preciso comprar mais. Eu tenho esse outro papel aqui, ó. Ele é grossinho, esqueci o nome dele, gente. Acho que vocês devem conhecer. Às vezes eu uso pra fazer alguma coisa, vou deixar ele aqui. Vou tirar aqui desse plástico, depois eu coloco dentro dessa pastinha. E aí, aqui eu deixo o papel adesivo. Por enquanto, eu só tenho isso de papel adesivo. Aqui ainda tem uns dois, eu acho. E esses resquícios aqui de papel eu vou tirar. Vamos agora pra essa outra parte aqui de baixo. Ó, essa parte aqui, esse papel que eu tenho aqui, ele é o... Vou mostrar aqui pra vocês, ele tá escrito, ó. Ele é o chambril, ó. Deixa eu ver se vai focar. 240 gramas A4. Eu comprei esse pacote aqui na Shopee. No meu vídeo de comprinhas da Shopee, eu deixei o link lá pra vocês, desse papel, tá? Ele é bem grossinho, tá?
Para quem tem dúvidas em relação ao papel offset, ele é como se fosse um sulfite, só que com uma gramatura maior, tá? Às vezes a gente fica na dúvida, às vezes pesquisa na papelaria ou em alguns lugares por offset, muito tem gente que nem conhece por offset. Aí você pode falar que é como se fosse um sulfite mesmo, 180 gramas, tá? Eu tô sem papel, 180 gramas. Aqui é tudo sulfite, então aqui eu não vou nem mexer muito, porque não tem muito o que mexer. Só tirar esse aqui. Esse aqui eu tenho um restinho de 90 gramas e ali são 75 mesmo, normal. Tanto rosa como branco. Aqui eu não vou mexer, né, que está tudo arrumadinho já. E é isso, aqui é isso. Então, de papel, deixa eu tirar aqui pra mostrar pra vocês, tirar do tripé. De papel eu vou ter, ó, 230 fotográfico, 180 gramas fotográfico, 115 gramas fotográfico adesivo, 240 gramas offset. Eu tenho um restinho de 90 gramas aqui e um... E aqui é tudo 75 gramas. E aí ficou assim, ó. Tá bem mais organizadinho. Tirei a baguncinha, mas agora ficou a bagunça aqui, ó. Mas eu vou terminar de arrumar e eu vou dar uma passada aqui geral pra vocês verem, tá bom? Vamos lá, então, ver como é que ficou essa organização. Indo pra esse lado aqui, ó, tem a mesa que eu mostrei pra vocês, tá o tripézinho aqui do lado. Aí as duas impressoras ficam aqui, eu achei esses coraçãozinhos aqui, eu tô vendo se eu vou colar aqui ou na outra parede pra dar um charmezinho, deixei aqui. Aí ficou as duas impressoras aqui. Aqui ficou assim, a mesa do computador, né? Já tá uma baguncinha. Eu coloquei aqueles dois cactozinhos que eu achei muito fofo ali, ó. Ficou assim. Bem fofinho, ó. Deixa eu mostrar aqui de longe o espaço pra vocês verem. Eu tô com a câmera numa angular maior, que aí dá pra vocês terem uma visão melhor, ó. Ficou muito fofo. Eu gostei, ficou bem mais organizadinho, né? Aí tem a janela aqui, eu quero ver se eu compro uma cortina pra mim colocar aqui nessa janela, uma cortina rosinha pra dar um toque aqui charmoso. Quero ver depois um tapete também pra pôr aqui, creio que vai ficar legal. Ó, a cômoda acabou que ela ficou aqui, ó. Vai ficar aqui por enquanto. E aí tá aqui algumas coisinhas aqui, ó, de uma organizadinha. Aqui ainda tem aqueles papéis ainda pra cortar, ó. Aí ficou aqui os docinhos, aqui em cima também tá do mesmo jeitinho que eu mostrei. Ó, ficou assim, aqui eu organizei as tesouras, as coisinhas que eu uso. Tá aqui, eu preciso terminar de montar esse topo. Aí aqui tem o do Dia das Mães, que acabou que eu imprimi de novo e gravei. Pra postar no meu Instagram pessoal, vou deixar o link na descrição pra vocês ir lá conferir. Eu não mexo muito no meu Instagram, mas eu quero começar a mexer mais nele agora, tá bom? Pra estar mais pertinho de vocês. E aqui, ó, tá mais algumas coisinhas. Ó, ficou desse jeitinho aqui que eu acabei de mostrar pra vocês. Eu peguei essa caixa de copa que eu uso como lixeira, porque é muito papel que a gente usa, então um pequenininho toda hora tem que estar trocando. Vou ver se eu compro uma maior. E aqui tem duas impressoras que precisa arrumar, que ainda nem mexi nelas, aí vai ficar aí por enquanto. Ó, dando um tour geral pra vocês, é assim o meu cantinho. E aí agora ficou bem mais organizadinho, né? Um clima de paz. Gente, é isso, eu vou finalizar esse vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado. Você que acompanhou até o final, deixe seu like, deixe um comentário, sugestões de vídeo, tá bom? E até o próximo vídeo. Tchau!